Alô, alô, senhoras e senhores, Colono na área, e hoje eu estou aqui para dar dicas básicas e intermediárias para vocês de como adentrar no universo do GTA Online. O GTA Online chegou agora, 2 semanas depois do lançamento do GTA original. É um novo jogo, tanto que ele tem uma abertura própria, como vocês, se chegaram até esse ponto, depois da corrida do Lamar, já sabem que tem uma história, tem uma abertura. E a partir desse ponto, eu vou tentar dar as dicas para vocês aproveitarem o máximo o dinheiro que vocês conseguirem acumular e uma forma mais rápida de vocês conseguirem tanto dinheiro quanto experiência e onde gastar esse dinheiro. Que, como vocês bem sabem, no GTA Online o dinheiro é praticamente tudo, é a coisa mais importante. Tanto é que a Rockstar, pela primeira vez, vai vender o dinheiro do jogo com dólares reais, você vai poder comprar isso aí. Mas você jogando com essas diquinhas que eu falo e juntando bastante grana através manualmente, tu não vai precisar gastar a grana de verdade para comprar o dinheiro do jogo. Eu não vou adentrar no assunto de servidores e os problemas que muita gente está enfrentando. Eu vou tentar, eu já dei umas diquinhas que ajudaram muita gente, vou tentar dar outras para ajudar nesse sentido também ao longo dessa série. Sim, é uma série, porque eu estou descobrindo junto com vocês. No meu perfil principal eu já estou no level 32, acredito, já liberei bastante coisa, já descobri muitas coisas apelonas, muitas manhinhas, muitas coisinhas que eu vou ensinar para vocês futuramente numa coisa mais avançada. Sim, eu estou jogando muito GTA. Quanto ao COD, parei de jogar COD? Não parei de jogar COD, não vou abandonar COD. Mas agora eu tô numa vibe muito mais GTA. Por que tu não morreu, cara? Tu se recusa a morrer, velho. Odeio gente mortal, imorrível e tricolor. Tecnicamente eu deveria estar me escondendo aqui. É pra vocês aprenderem o cover. Mas eu preferi começar desde o início pra poder conversar com vocês direitinho e dizer exatamente o que vocês têm que fazer. Bom, aqui não tem muito segredo. É mirar, tentar pegar as cabeças e matar esses mulamentos. Ai, que é, rapaz? Mas tu não morre, rapaz. Ei, tem outro lá. Eu vou ver se tem outro aqui. Tem outro aqui. Vai, tá lá. Tá lá, filha da puta, rapaz. Tá, eu não vou me emocionar aqui. Peguem bastante, peguem toda a munição deles. Vocês vão precisar. Munição é fundamental nesse jogo. E os dólarzinhos também vai fazer uma diferença. Droga, fui pro lado errado. Ai, me perdi completamente. E olha eu dando tutorial e indo pros lados errados. Assim, não tenho condição. Eu tinha que ter ido pro meu carro. Eu vou voltar pro meu carro, exatamente. Desculpa aí, pessoal. Eu não vou começar tudo de novo, só porque eu me perdi. Ah, agora eu vou pegar o meu carro, porque o meu carro é BDS. Na verdade, esse aqui vai ser o primeiro carro que eu vou andar por aí, que é uma porcaria. Depois a gente vai poder escolher outro carro. Eu vou dar uma dica pra vocês de quais carros escolherem. Esse aqui, por exemplo, tu não pode escolher. Não pode, até pode aquele ali. Tu não pode escolher carros especiais, os melhores carros do jogo. Tu não pode, tu tem que comprá-los pela internet, porque tu não vai poder botar um rastreador neles. Isso é muito maneiro. Muito maneiro. Opa, deixa eu fazer a volta aqui. Aparentemente eu tô sozinho no servidor. Já vou conferir. Sim, eu estou sozinho no servidor. Não tem ninguém aqui comigo. O que é bom no início. Normalmente se você pegar, se não tiver ninguém contigo no servidor, é bom, porque tu vai lidar com os jogadores. Nossa, ficou muito bom aqui. Tu vai lidar com os jogadores agressivos já de início. Isso não é bom. Tu tem que morrer, desgraçado. Filha das porra. E a galera costuma ficar muito agressiva nesse free mod aqui. Isso que vocês estão vendo é só a parte de cima, é a nata do GTA. Porque a forma de tu subir de level e conseguir ter armas B10 para matar os seus teammates aqui, que não é recomendado pela Rockstar, em primeiro lugar. Eles não querem que a gente fique se matando aqui no free mod. O objetivo deles não é esse, é que a gente se junte para fazer os objetivos,
como esse que vocês vão ver aqui agora, que é o primeiro amigo do Lamar, que vai nos apresentar o Geraldo. Esse cara vai nos arrumar muitos servicinhos, todos eles relacionados com entrega de mercadoria para ele, de cocaína. E nós vamos conhecer muitos outros missionários, vamos dizer assim, que vão nos dar missões para que a gente vá progredindo, ganhando dinheiro e progredindo de level no online. Sim, tem uma história, tem um porquê de tu tá fazendo isso tudo. Não é um mata-mata desenfreado. E além do mata-mata, depois vocês vão ver que tem as missões, que é o que vai dar XP, que neste jogo é chamado de RP. O que vai lhe dar essa experiência são as missões, e não ficar solto pelo mapa, tanto que tu não ganha nem experiência e muito pouca grana ao matar os jogadores que estão contigo no servidor. Mas eu confesso para vocês que é a coisa mais divertida do jogo, é tu ficar matando os bonecos, correndo, tentando fazer as missões, e principalmente se tu se junta num comando, que o comando é como eles chamam os clãs aqui, que são incrivelmente divertidos se tu se junta de 2, 3, dá pra te bolar estratégias incríveis pra fazer assalto e coisa e tal, e os assaltos vão progredindo, tanto é que os levels mais altos liberam missões de assalto a banco, que tem que fazer preparação, do mesmo estilo da preparação da campanha. Se tu jogou a campanha, tu sabe do que eu tô falando. Então, o negócio é completamente absurdo de inovador e divertido esse multiplayer. Vamos continuar aqui, agora que propriamente dito vai começar a parada, agora que eu vou mostrar para vocês onde gastar e como ganhar o dinheiro inicial, que é muito importante, que tu precisa de dinheiro para comprar munição e armamento. Ah, eu tô com esse chapéuzinho, já vou explicar para vocês por quê. Munição e armamento tu precisa comprar, e tu precisa comprar uma garagem. Primeiro, tu não vai comprar um apartamento, tu não tem grana para isso, mas tu tem grana para a garagem. Quer dizer, tu não tem ainda, mas tu vai ter. Com as minhas dicas, logo logo você vai conseguir o dinheiro para comprar a sua garagem embaixo da ponte, que nem a minha. Mas ela é super bem localizada, cara, fica perto de tudo. Depois a gente conversa sobre a garagem. Deixa eu ver se aqui é um carro especial. Não, não é um carro especial, mas é uma porcaria esse carro. Eu vou pegar esse aqui porque já é melhor que o meu. Pelo amor de Deus. Como vocês vão ganhar dinheiro? Existem três formas de ganhar dinheiro nesse jogo. Basicamente, ou tu vende carros, tu rouba carros e vende carros na Ammunition. Quer dizer, que Ammunition? Na oficina. Tu pode vender os carros, sim. Muita gente não sabe disso. E tem carros que valem de 9 a 12 mil, já consegui em carros, alguns especiais. Não os especiais, porque os especiais tu não pode vender, são só os especiais têm um sensor de rastreamento, ou rastreação, algo desse tipo. Igual o seu carro, inclusive, que o seu carro também possui esse sensor. Então vê se tem uma jaquetinha. Eu gosto de jaquetinhas porque eu uso jaquetinhas e elas são boas para esconder o colete. Essa aqui é barata, 500 pila. Ah, o dinheiro ficou acumulado. Pessoal, que droga. Eu comecei esse personagem e o dinheiro que estava anteriormente, que da gravação que não funcionou, essa é a segunda vez que eu estou gravando. Desculpa, pessoal, voltando aqui. Me ligaram no Skype, eu perdi o raciocínio. Mas voltando como eu estava falando para vocês, o meu dinheiro da partida anterior, que não gravei o áudio, infelizmente, e ficou acumulado aqui, então eu já tô com... Começamos com 15 mil, vocês não vão começar com 15 mil, mas eu vou ganhar mais 15 mil rapidamente para vocês entenderem como é que funciona. Como é que a gente vai ganhar 15 mil rapidamente? Executando as ações que eu falei para vocês, vendendo carros. A segunda forma é fazendo as missões, logicamente. E também tu consegue dinheiro roubando as lojas. Agora no início é muito importante que tu roube. Tem mais de 30 lojas, tu consegue mais de $1,000 por cada uma. Já dá pra juntar um dinheirinho suficiente pra te comprar uma garagem aqui. Bom, aqui o Lamar já pinta a fita do nosso primeiro roubo, como eu estava falando pra vocês, das lojas. E eu vou cantar a morta pra vocês, como é que vocês têm que fazer esse assalto. Sim, existem maneiras diferentes de fazer um assalto. Tu pode chegar lá e tu matar o dono do bar e ganhar uma merreca de dinheiro.
porque ele não vai puxar dinheiro que tá escondido, ou tu pode esperar ele tirar todo o dinheiro de duas formas diferentes e conseguir mais grana por assalto. E outra coisa, lembra das máscaras, aquelas paradas das máscaras? Se tu usar uma máscara pra te assaltar o boneco, lá aqui estão as máscaras, ó, como eu falei pra vocês, pra comprar o... pra se esconder. Voltamos aqui, eu tive que atender outra ligação, eu já estou muito ocupado, desculpa aí. E agora a gente vai receber uma mensagem de celular do Lamar, como vocês viram eventualmente, e a gente aceita a fita, a gente aceita o convite para a fita, vamos dizer assim. Aí vai aparecer automaticamente no nosso minimapa o convite para a loja. Ou melhor, aí vai aparecer automaticamente no nosso GPS o caminho para a loja. A primeira dessas que eu falei para vocês, que a gente tem formas diferentes de cometer o assalto. Agora vocês esperem um pouquinho. 800 metros, rapidamente. Esse carro já é um carro razoável. Esse pode ser o carro inicial de vocês. Mas eu recomendo um muscle car. Um carro com um motor um pouco mais potente, porque vocês já vão se acostumando com os carros mais fortes futuramente que vocês terão, ou farão upgrades nos carros de vocês, porque a personalização está completa, igual no single player. Tu viu que já tem gente no servidor, ó? Ah não, tinha um cara, ele vazou, mas é até bom que não tenha no início assim. Depois ensino vocês a entrar no servidor direitinho. Como eu disse, hoje é nível intermediário, tá? Vem cá. Nível básico e intermediário. Agora aqui, como é que a gente vai fazer essa fita? Pegaram, aponta pro cara. Seguinte, eu não estou com o headset do PS3 ligado porque eu estou gravando o HDMI. E o headset 7.1 do PS3, ele, no momento que tu liga ele não funciona mais o HDMI. Se eu tivesse com ele ligado, eu estaria gritando pra ele: "Shut up, man! Give the money, bitch!" Por que eu estaria fazendo isso? Porque se tu gritar com o cara, ele te dá o dinheiro bem mais rápido. E quanto mais rápido eu te der, mais rápido tu vai se fugir da polícia. Que agora a polícia está na minha casa, eu vou ter que fugir, eu estou com 2 estrelas. Se eu tivesse matado ele, eu estaria com 3 estrelas, estaria um helicóptero a mais na minha cola, além desses 2 carrinhos. É, pessoal, então pensem bem antes de tomar as suas decisões, ações e decisões. Depois eu vou falar sobre o combate desenfreado aqui no Free Mode, que, como eu disse pra vocês, é uma das peculiaridades mais divertidas desse jogo. Sim, é divertido, mas não é recomendado porque tu vai perder muito dinheiro. Tu vai perder muito dinheiro. Cada morte, cada vez que tu morre aqui no Free Mode, tu vai perder de 500 a 1.500 dólares. Sim, até 1.500 se tu não tiver guardado ele no banco. E como é que tu guarda o dinheiro no banco? Elementar, meus caros padawans, mas eu vou ensinar pra vocês daqui um pouquinho. Por enquanto eu vou fugir da polícia, que é importante vocês acostumarem que a polícia do GTA Online e do GTA V em geral, a polícia desse jogo não é igual a polícia do GTA 4, que era uma polícia monga, e dos outros GTAs, que tu fugia facilmente de 3, 4 estrelas, que era uma barbada. Não, dessa vez 2 estrelas vão te incomodar, e bastante. Tu vai ter que pensar o que fazer. Eu vou dizer pra vocês como fugir da polícia. Basicamente, tu vai sair das principais. Eu tô andando na principal porque eu tô conversando com vocês. Agora nós vamos fugir da polícia. Tu vai sair das principais, de qualquer maneira. Principalmente de maneiras insólitas, que inesperadas. Como os carros são remotos e eles viram sozinhos. Tá vendo que eu já não tô mais no visão da polícia? E eles não me enxergam mais. Agora eu posso pegar as transversais e fugir. Como eu disse pra vocês, tem que ser inesperado pra fugir da polícia, ó. Faz alguma coisa, pula pra lá, pula pra cá. Vocês vendo? Tempo restante, mal perdedor. Tá vendo ali à direita, embaixo que apareceu, mensagenzinha? Por que que eu sou um mal perdedor? Porque eu tô fazendo uma série que é Matando com Estilo. E pra isso, eu tenho que matar o pessoal do lobby de maneiras bizarras. E eu já gravei um episódio e eu já tenho mais, pelo menos, 4 episódios prontinhos aqui. De uma ediçãozinha com vários kills de maneiras bizarras que eu inventei de matar os inimigos pra vocês. O próximo, eu vou até dar um spoiler, é atropelamento, sim. Mas eu não uso um carro, nem uma moto, nem um caminhão. Nada com rodas pra fazer esses atropelamentos. Depois vocês fiquem ligados aí, dê uma olhada no primeiro. Primeiro é uma maneira diferente de te matar com o C4.
Fugimos da polícia? Estamos fugidos. Essas mensagens que você lê à esquerda, no canto superior esquerdo, elas são importantíssimas. Eu recomendo que vocês fiquem super ligados nelas, que é a partir delas que vocês vão entender bastante do jogo. Nós fizemos a fita, né? Ganhamos um dinheirinho. Vamos atender aqui o Simon, que é outro dos missionários que vai nos trazer missões e nos trazer vantagens. Cada um deles, além das missões, vai nos trazer vantagens conforme a gente vai progredindo nos levels. Por exemplo, o Lester, ele permite que a gente coloque recompensas em cima dos inimigos. O Lamar nos faz assaltos diferenciados. O Geraldo vai nos arrumar essas fitas de contrabando de drogas. Cada um deles vai nos proporcionar uma vantagem diferente conforme a gente vai progredindo de level, como eu disse pra vocês. Agora a gente vai lá personalizar o nosso carro. Eu não vou ficar com outro carro, esse carro aqui está bom pro começo. Ele não é um carro muito rápido, mas ele tem uma manobrabilidade muito boa. E ele compensa... Opa! Tem que falar da manobrabilidade e sair batendo, quebrando tudo. Sim, nossa, Colona, tu é um ótimo professor que dá dicas. Vocês não reparem que eu tô dando umas gaguejadas e coisa e tal. É porque realmente eu não tô acostumado a dar esse tipo de dica. É que eu tô jogando demais esse jogo. Eu já entendi muita coisa que o pessoal ainda não compreendeu. E eu acho que eu posso ajudar muita gente falando sobre esse jogo. Além do que, é uma delícia jogar GTA Online. É uma coisa fora de série. Eu tô com esse chapeuzinho, já tentei, comecei duas vezes a falar e no fim não falo. Eu tô com esse chapeuzinho pelo seguinte fato de... Eu tava brincando, eu tava usando a série lá de matar de maneiras bizarras. E pra isso eu tive que matar muita gente e explodir carros, principalmente explodir muitos carros dos inimigos. E cada vez que tu explode o carro, tu vai adquirindo pontos negativos. E agora eu sou um jogador suspeito. Aí eu tenho que usar esse chapeuzinho por mais 2 dias de jogo. Nossa, é muita coisa. É muita coisa, mas fazer o quê? Aqui chegamos na nossa primeira Los Santos Custom. Essa aqui é a Los Santos que fica perto, próximo da minha casa. Sim, a minha casa é aqui perto. Opa, fazer um zerinho. Aqui a gente vai escolher a cor do carro, logicamente. E vamos instalar o nosso rastreador, que vai ser muito importante, que a gente vai saber a posição do nosso carro o tempo todo durante as partidas. E vamos colocar o mais importante ainda, que é o seguro do carro. Sim, porque cada vez que o teu carro explodir, tu não vai precisar roubar um carro novo, fazer tudo de novo e gastar uma fortuna, porque tu vai ter seguro. Qualquer carro que tu queira pra ti, que tu invista nele, tu tem que ter seguro. Não gasta nada com carro, a não ser que tenha seguro. E eu recomendo, não gaste dinheiro no início agora com carro. Não gasta com carro. Tu vai gastar, eu vou te dizer onde é que tu tem que gastar. É munição, principalmente munição, armas e garagem. Tem que comprar uma garagem logo pra te poder ter mais que um carro. Quem tem um não tem nenhum. É, tu vai ver, tu vai entender isso logo, logo. E vamos lá, consertar veículo. Não vamos perder muito tempo, esse vídeo não ficar muito extenso. Vamos meter uma pintura aqui. Eu vou meter, já que tá tudo de graça. Tá tudo de graça, eu vou meter um pretão aqui. Aí eu meto um perolado. Olha que beleza, olha que beleza esse vermelho perolado. Ficou bonito, cor secundária. Eu vou meter um classic. Não, eu vou meter um fosco. Nossa, vou meter um fosco. Vou meter um vermelho fosco. Isso mesmo, olha que bonito. Tá, vou meter um emblema do meu comando. Não, 25 conto, não sou louco de gastar 25 conto. Eu não vou gastar mais em nada aqui, ó. Prevenção, perdas e roubos. Isso aqui é a única coisa que tu precisa gastar. Tá, quer dizer, que tá grátis o primeiro carro, tudo é grátis. Então escolha um carro com moderação, se bem que tu vai ter que perder muito tempo pra escolher um carro. Olha como ficou foda esse carro, desculpa aí. O teu carro agora no início é só pra te desenvolver mais level mesmo, e já tu vai conseguir coisas melhores. As personalizações dos carros vão sendo liberadas conforme tu vai vencendo corridas com a classe daquele carro. Por exemplo, esse aqui eu acho que é um sedã, não. Isso aqui é um coupé? Não, não é conversível. Sei lá que porra de classe é esse carro aqui.
a classe desse carro aqui, cada vez que eu correr com ela, eu vou liberar. Olha lá, cara, tu atropelou o policial, velho. Tu atropelou o policial na frente da delegacia, rapá. Olha ali! Caraca, ao vivo pra vocês aqui, a violência policial. Olha o Datena, Datena. É a violência policial, cara. Vocês viram só? Tá, o cara atropelou o policial e eles mataram ele friamente. Aqui está o geral, o Geraldi nos chamando lá para fazer a primeira missão do jogo. É aqui que vocês vão fazer a experiência e adquirir e conseguir grana. Mas antes eu vou dar uma grande dica, um grande segredo para vocês não perderem tempo depois das missões e não perderem dinheiro morrendo e perdendo dinheiro. Como eu disse para vocês, cada vez que tu morre, tu perde todo, praticamente um pila e meio. Se tu tiver $1,500, tu vai perder $1,500 se tu tiver na carteira. Tu perde, apesar que o cara que te matou vai só ganhar 100 se ele for correr rápido e pegar o dinheiro que caiu. Ele vai pegar no máximo 100, mas não importa, tu perde muito dinheiro. Então o que tu tem que fazer? Tu tem que depositar no banco. Tu tem como ir em caixa eletrônico pela cidade e encontrando através, segurando o select, tu vai encontrar aqui, ó. Segurando o select, tu vai encontrar esse menuzinho aqui. Ali tá escrito GPS rápido. Tu vai colocar aqui, caixa eletrônico. Aí aparece os caixas eletrônicos da cidade. Só que isso demora e tu fica exposto enquanto tá depositando dinheiro. Então o que tu vai fazer? Opa, não é isso. Tu vai pegar o telefone celular, que é colocando a seta pra cima, vai vir em internet. Sim, tu vai depositar o dinheiro pela internet. Aqui é o terceiro link, aqui ó. Dinheiro e serviços. Terceiro link, mais e-bank. Aí tu vem menu principal, depositar. E deposita todo o dinheiro que tu tiver ganho até o momento. Faça isso periodicamente. O jogo vai te avisar assim, quando tu tiver mais que 5 mil, ele sempre vai te avisar. E daí tu vai estar sempre com o dinheiro no bolso. 18 mil ali, porque no fim eu tava, acumulou o dinheiro anterior. Desculpa pra vocês. Eu também não vou me estressar, que acumulou dinheiro. Dinheiro não é mato nesse jogo. Mas vamos lá até Cypress Flats. Eu não vou fazer essa missão porque é um TDM. E TDM é o pior tipo de missão que tu pode fazer nesse jogo, é fazer um TDM. Por quê? Porque é uma coisa comum que já tem com qualquer outro jogo. O legal são as missões de gangster. Tipo assim, vá lá, busque o carro tal e destrua todos os outros. Olha aqui que maneiro. Olha o que eu posso fazer. Oi? Ah, eu não tenho dinheiro suficiente porque eu depositei todo o meu dinheiro. Ah, que porra, velho. Senão eu ia botar um negócio pra vocês. Agora volta o meu chapéu de palhaço. Mas tecnicamente ele manda a gente vir até aqui, então a gente tem que vir. Aqui ele vai dar um tutorialzinho sobre como é que funciona esse tipo de missão, que a gente tem que fazer as missões. Quando a gente recebe uma ligação, ou melhor, quando a gente recebe uma mensagem de texto de algum dos nossos missionários, é interessante que a gente confira se a gente quer fazer essa missão. Eu recomendo vocês a fazerem todas as de duas pessoas, que são fáceis e rápidas e muito divertidas. As de quatro pessoas também são excelentes, que vocês têm que se juntar, fazer trabalho de equipe para vencer. Muitas vezes são difíceis. Inteligência artificial dos inimigos no GTA Online está excepcional. Eles são difíceis na medida certa, eles não são burros, mas também não são absurdamente fortes. Tu tem três levels que tu escolhe. Agora eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês quando carregar, né? Porque como eu disse pra vocês, fica dando o tempo todo essas mensagens no canto superior esquerdo, que nos ajudam bastante a compreender como é que funciona melhor o jogo. Eu vou esperar começar aqui, pra não ficar, pra o vídeo não ficar muito longo também, e a gente já volta, só um pouquinho. Voltamos aqui, ele te dá a opção de entrar ou ser host. Vamos sempre entrar. Sempre entre, porque mesmo que tu entre no servidor gringo, com gringos, o sistema de mira vai facilitar e não vai ocasionar maiores problemas com lag. Na grande maioria das vezes, a não ser que o lag seja muito, muito forte, tu não vai nem notar que existe lag. Isso é um... Dou os parabéns pra Rockstar, pelos eles têm conseguido fazer esse tipo de conexão. Aqui vocês podem ver, equilibrar equipes, blá blá blá. Aqui não tem. Normalmente nas outras missões você vai ter a opção de colocar no hard, que vai te dar uma vez a mais, uma vez e meia a mais o XP, 1.5 vezes o teu XP natural.
Aqui tem a opção de tu comprar munição. Eu vou comprar munição. Munição sempre é bom. 150, vou botar 300 munições de pistola. Porque munição é importantíssima no início. Gasta teu dinheiro em munição e guarda teu dinheiro para comprar um imóvel. Uma garagem, um apartamento, alguma coisa assim. Aqui eu vou convidar todos da sessão atual, não tem ninguém. Bote-se sempre convidar, convidar automaticamente a jogar, porque tu vai convidar todo mundo de todos os lobbies. Aquela mãozinha que aparece ali embaixo, nas estatísticas, aquela mãozinha verde é do meu clã, de um dos meus clãs, um dos meus comandos, tu pode ter vários. E eu tenho vários, eu tenho dois já. O Sete Belo e o pessoal do B5 For Life. E aqui, você pode ver no meu level 3, ali, tem as estatísticas da minha resistência, do tiro, da furtividade, pilotagem e da direção. E o que, que são essas estatísticas? Conforme tu vai progredindo no jogo, por exemplo, agora tu corre um pouquinho e fica cansado rapidamente. E se tu continuar correndo cansado, tu pode continuar correndo cansado, só que tu vai gastar a tua energia. E conforme essa barrinha de resistência vai subindo, E conforme tu vai subindo a barrinha, tu vai ficando mais resistente e vai cada vez mais tendo mais fôlego para conseguir fazer esse tipo de tarefa. O mesmo se aplica para direção, para pilotagem de aviões, entendeu? Tu vai melhorando os atributos do teu personagem fazendo esse tipo de coisas. Por exemplo, o Hammer que a gente passou ali é um carro especial e ele não pode ser vendido, ele não pode ser pego para você utilizar no jogo. Os veículos especiais só podem ser comprados via internet. O que, eu posso mostrar para vocês? Mais assalto, eu já falei. Vender carros na oficina, eu também já falei para vocês. Eu acho que por um primeiro episódio, para não ficar muito longo, é isso. Vocês têm que ir fazendo as missões e ir fazendo assaltos nas lojinhas que aparecem aqui, ó. Tô apertando Select. Você vai ver as lojinhas através deste link aqui, ó. Cadê? Aqui. Tá vendo aqui? Elas são essas coisinhas aqui, ó. Isso aqui são as lojas. São 20 lojas. Tu tem muita grana para conseguir pelas lojinhas. Tu pode explorar e ir assaltando todas, fugindo da polícia e cuidando bem do teu carro, que esse agora é o teu carro. E tu pode passar pela polícia tranquilamente com ele, porque esse carro é o seu, está registrado no seu nome, não vai ter perigo algum. Olha aqui, fazer uma firulinha de leves. E fazendo esse tipo de firulinha, tu vai melhorando seus atributos também. Tá, pessoal, eu acho que pro primeiro episódio está ótimo. Vocês deixem nos comentários aí, como vocês sabem, eu estou aprendendo a fazer esse tipo de vídeo, de tutorial, de ensinamentos e coisa e tal, e não é a minha praia. Mas, como vocês bem sabem, eu tô jogando demais esse jogo, eu já tô com mais de 50 horas nesse multiplayer. Então, eu acho que eu tenho alguma coisa pra passar pra vocês, um pouquinho de experiência pelo menos. Nem que seja experiência ruim, mas é uma experiência. Tá bom, pessoal? Espero que vocês realmente tenham curtido. Deixe os comentários aí o que vocês acharam, o que vocês querem pros próximos episódios. E beijo do colono, tudo de bom, aquele joinha, aquele favorito e bye! Querer? Não, no próximo eu mostro um carro mais potente. O cavalinho de pau, o 360 invertido, B10 Motherfucker, que eu faço aqui. Tá bom? Feito! Bye!